Fala galera, de volta aqui no canal Coisa Foda aí pra vocês, mano. E com mais um vídeo aqui de Six Guns, mano. Olha que legal, já ia falar Gangstar Vegas, já tá no automático já, mano. É, só bagunça. Tá aqui, ó, na cidade de Oregon. Esse aqui é Oregon, Arizona, nem lembro mais, mano. Mas a gente tá concluindo as missõezinhas pra essa mulher aqui, ó. Doce sabor das frutas. Vagabunda! Dizem que existem umas frutas chamadas Gurajissaras, que só crescem no Arizona. A verdureira adoraria vendê-las. É, você acha que pode trazê-las algumas? Vai depender muito do meu humor. Sim, a gente até pode, então bora fazer essa missão pra mulher chata pra cacete. Já que é no Arizona, a gente tem que ir pra lá, pro Arizona, né, mano? É óbvio, né? Chegamos aqui no Arizona, mano. Vamos chamar o nosso cavalo. Dessa vez eu vou com outro cavalo, mano. Eu tô afim de jogar com outros cavalos, valeu? Vamos botar aqui o Herbinger, mano, que é um cavalo muito maneiro. Eu vou continuar com esse outfit, que é o meu outfit favorito aí do jogo. Eu sempre quis ter esse outfit. Agora que a gente tem, eu vou usar, né, mano? Obviamente, mano. Um esculacho! Então aqui já tem o primeiro coletável aqui, ó. A plantinha aquela aqui, essa miséria, velho. Vamos pegar ela aqui no alforge. Vamos remover o morangão. Beleza, e colhe isso aí, mano. Gurajissaras, tá aí, Gurajissaras, mano. Cavalinho aí bolado, esperando, mano. Um sol do cacete de rachar o. Mano, de rachar o chão ali. A gente vai aqui pegar a segunda Gurajissara, velho. Essas missões aqui são chatas, mano. Na moral, velho. Beleza, vocês sabem que cada item consegue acumular até 5 ali no alforge. Então, quando eu caçar 5 Gurajissaras aqui, eu vou ter que me despedir de algum outro item que tá ali no alforge, mano. Eu acho que eu vou jogar aqueles tickets tudo fora, velho. Porque não me adianta mais, mano. Eu já tenho tudo do jogo, tudo, mano. Então não tem mais o que eu pegar aqui, velho. Vou pegar a quarta Gurajissara aqui. Essa porra desse bagulho na mão, Mutante Rex, mano. Que porra é essa? Vamos só continuar aqui então, galera, no meio aqui do Arizona, mano. Ih, o bagulho bugou aqui, mano. Porra. Mão, compadre, caralho. Amor de Deus, Game Loft, cada uma, mano. Não traz atualização pro jogo. Deixa o jogo abandonado e trava tudo. Oh, meu Deus do céu, mano. Eu tô de saco cheio. Tá, vamos que vamos. Uhum, eu sabia, mano. Sabia que ele dá essa merda. Oh, galera, olha quantos bilhetes aqui por causa daquele bug que eu já ensinei pra vocês. Vocês já estão ligados, tá? Oi, depois vai, você nem ensina. Ah, você não faz isso. Não, já ensinei, vocês já estão ligados como é que funciona o bug. Então, e, cara, esse bug é tão bom que se eu vier na loja, deve ter ticket. Ah, não. Tá, não. Tava valendo dinheiro ainda, mas não tá, mano. Mas enfim, o bug é muito tranquilo de fazer, tá? É o bug não, né? O glitch é muito tranquilo de fazer. Eu vou deixar o card aí pra vocês acessarem. Valeu? Pra gente não poder ficar nessa aí, mano. Que vocês falam que eu ensino e fica nessa... esse joguinho de empurra, tá ligado? Vamos continuar pegando isso aqui, mano. Mano, na moral, mano. Isso tudo aqui é uma grande... uma perda de tempo. Depois ele dá um beijinho nela, né? Tá até valendo, mano. Será que ele vai dar um beijinho nela? Ih, caraca! Tigrão, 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 Serjão Berranteiro. Mata. Vai, mano. Vai matar meu cavalo, não. Tigre safado, mano. Ih, lá, lá, lá. Ih, não, não, pra cima do cavalo não, mata aqui, ó, mata o furão aí, mano, furão tá aí pra tu matar, mano, sai, velho, caraca, mano, aí, duvido que eu vou cagar na calça, mano, vem, vem que vem agora, agora tu vem, mano, eu vou te dar porrada, hein, eu vou te dar porrada, tigre, vem, não foge também não, mano, tá cagando nas calças lá, toma, nossa, foi um urso, ó, mano, o tigre caiu aqui, mano, ai, eu matei um tigre, velho. Deixa-se uma má impressão, né? Caraca, que é isso aqui, mano? Que isso aqui, velho? Isso aqui é um lobo, mano? Que é isso, velho? Um cachorro? Já vai. E depois que aconteceu, né? Vou pegar aqui o sexto. Planícies vermelhas. Que estão essas frutas aí, mano. Isso aí, sei lá, que porra é essa, velho? Yeah, vamos continuar então, mano. Quero mais, mano. Tá faltando... porra, ainda tá faltando, mano. Boa. Cadê? A Game Loft pelo menos deixou aparecendo, né? Já pensou, ela abandona o jogo e não deixa aqui aparecendo. Mas ia ficar igual louco caçando essas porra no meio do mato, mano. Aqui onde as corridas aconteciam, né? Ou acontecem, eu não fiz tudo, sei lá, mano. Alguma coisa aconteceu, mano. Se aconteceu, não tô sabendo. Agora pega aqui. Beleza. Fazendeiro Jude, não, mano. Doce sabor das frutas. Ah, 15, mano. Faltam 3 apenas, mano. Demora pra cacete isso aqui, mano. Acá será que tem alguma coisa, mano? Forte Manaloche ou saudade do Forte Manaloche, mano? Caraca, velho. Muita emoção esse jogo, mano. Na moral, mano. Esse jogo aqui foi... porra. Pode nem ficar falando muito pra não me emocionar, velho. Agora volte à verdureira de Oregon. Ih, caraca, ele veio. Ih, ele veio lá correndo atrás de mim, mano. Sai, sai, sai. Eu me caguei na calça. Caraca.
Caraca, mano. Então vem. Ó, porrada quando come entre eu e você, tu foge, né? Vem. Toma. Toma só um socão na cabeça, mano. Já cai aí. As autoridades do Ibama. É ruim a gente falar isso. Pra voltar então pra Oregon, mano. Vamos ver o que essa verdureira tá com a gente, mano. Beleza. A verdureira tá pra onde, mano? Acho que pra cá é mais rápido, né? Girim. Pronto, chegamos aqui, mano. Vamos sair desse cavalinho. Vamos falar com ela, mano. Nossa, mulherzinha, mano. Essa aqui deu trabalho, hein? Fala aí com ela. Tá, beleza. Concluímos. Um cara chamado Dick Olson sofreu um acidente. Uma mula deu um coice... Ô, anúncio. Uma mula deu um coice nele e ele perdeu todos os dentes, mano. Agora, o coitado só consegue beber suco de maçã. A verdureira precisa de maçãs. Você acha que pode ajudar? Colha 10 maçãs selvagens para a verdureira no Oregon. Tá bom, mano. Ok. Vamos colher essas maçãs aí, velho. Porra, o cara tomou um coice, mano, na cara, velho. Ui! Porra, que isso, mano? Que porra de mula é essa, velho? Agora tem que ver onde tem maçã, né, mano? Será que essas maçãs ficam aqui? Será que elas ficam lá no Arizona? Descubra. Vê, mano, o bagulho não deixou muito bem... Deixou muito bem explicado, não, hein? Vai fazer a gente caçar igual corno. Vou lá pro Arizona, então, mano. Vamos pro Arizona. Ô, a maçãzinha tá aqui, ó. Ah, que legal, mano. Olha, nunca tinha percebido isso, mano. Ah, será que eu tenho que atirar, mano? Às vezes não. Galera, tá, o bagulho tá doido aqui, hein? Não quer pegar maçã não, mano. Ah, tem que chegar de baixo e olhar pra cima, mano. Porra! Cadê a maçã? Cadê a maçã, mano? Meu Deus do céu, velho. Pensei pegar 10 porra dessa. Pô, se eu peguei uma ali, mano, tinha 20 ali no bagulho, mano. No pé. Difícil de coletar, é difícil, mano. Porra, ô dente, cara, hein, mano. Caralho, melhor ir no dentista, mano. Nessa época já tinha dentista, não tinha não, mano? Ah, eu vi lá no Jonga lá que já tinha dentista, mano. Ô, não tem? Vai falar que não tem. Calma, tá puto. Ele já é o terceiro da vez, mano. Já é dois que morrem já, mano. Deve ser uma briga pra eu escolher os cavalos, né? Lá na seleção de cavalos, os cavalos devem ficar um brigando com o outro. Olha, espera. Eu não tô pronto. Vê se não vacila comigo. Ah, agora sim, hein, mano. Mas tinha muito aqui, velho. Podia pegar bastante maçã pra cá, velho. Ah, dei mole, mano. Nossa senhora, que foi isso, mano? É o Woody? É o Cowboy Woody, mano? O que tá acontecendo? Pô, mano, o pessoal podia fazer um modzinho e colocar o Woody, né, mano? Porra, ia ficar show de bola. Eu zerava de novo o jogo, mano. Na moral, velho, se tivesse o Woody, putz grila, mano, porra. Galera, chegamos aqui novamente, mano. Vamos entregar pra esse cara sem dente aqui, mano. Tem o Matt Furacão e o Dick sem dente, mano. E a mulher, como é que tá, mano? É a Torre de Pisa? Cada vez que eu venho aqui, essa mulher tá mais deitada nessa parede, velho. Porra, a mulher tá cheiradona, mano. Olha só pra você. Nem está consciente e continua empenhado em mostrar ao mundo o que pode fazer. Beleza, mano, já foi. Agora a próxima missão eu vou deixar pra mais tarde ou amanhã, valeu? Mas eu espero que vocês tenham curtido, valeu? Deixa o seu like, lembrando que foi tudo editado no computador, no celular, então deu um trabalhinho, mano, valeu? Tô muito feliz de vocês terem gostado de eu voltar com o Six Guns pra vocês, valeu? Tamo junto sempre, mano, falou e...